Então ela vai desse jeito que ela tá. Full tech, sonda, né? Wideband, amortecedor Max Race, pedaleiras, Oxy, slider Procton, filtro de ar, turbina DNT. Pneu zero, o pneu dela é zero, só viemos para essa largada aqui. Farol estilo Harley. Então é isso aí, a partir de amanhã, rifa da XJ do tiozão, firmeza total.